Amém. Today is the Sabbath day. Hoje é o dia de sábado. And the Lord loves to answer our prayers upon the Sabbath. E o Senhor ama responder nossas orações aos sábados. And you'll recall yesterday I said that Brother Tabo wasn't feeling well. E vocês se lembram que ontem eu disse que o irmão Tabo não estava se sentindo muito bem? Eu quero dizer que ele está se sentindo muito melhor agora. Suas orações têm sido respondidas. Amém. Amém. The reason why I mentioned that, some people may have heard that he was leaving the camp early and he's not going to. He's feeling much better. A razão que eu estou mencionando isso é que algumas pessoas ouviram que ele vai iria deixar o evento mais cedo, mas ele não vai mais deixar. Ele está se sentindo melhor. My third presentation yesterday. Na minha terceira apresentação ontem. I sensed was slightly too complicated. Foi um pouquinho complicado. E eu acho que eu acabei dando muita informação de uma vez. Então eu vou passar por esse material de novo. Eu vou tentar fazer uma versão simples. E eu espero que a versão simples faça um pouco mais sentido. Isso não é uma promoção. Later on in the year, mas mais tarde no ano, Lord willing, com a graça de Deus, I may be going to SOTP. Eu vou estar indo para a Escola dos Profetas no Arkansas. Arises, e se essa oportunidade se oportunidade se abre, a gente vai entrar nesse material em muito mais detalhes. So, you may want to go to that trimester if you're able to. E você talvez queira ir para esse trimestre se você for possível, se você estiver interessado nesse assunto. So we'll do a quick review. Então nós vamos fazer uma revisão rápida. We spoke about three models: construction, marriage and agriculture. A gente falou sobre três modelos: construção, casamento e agricultura. We're looking at the agricultural model. Estamos olhando para o modelo da agricultura por uma série de razões. E uma das razões é Apocalipse 14, que é baseado no modelo de agricultura. Você vê isso ilustrado aqui no diagrama de 1850 com essas foices. A outra é que o assunto da chuva serôdia, que é um componente chave da nossa mensagem, é construído ou predito no modelo de agricultura. Então, quando olhamos para esse modelo, a gente viu que tem um período de tempo que é o matagal. Então existe um período de tempo que é a preparação de o arado, que a gente também chama de o arado. Then there was a sowing. Então tem a semeadura. Former rain. A chuva temporã. A chuva serôdia. And then harvest. Então a colheita. So we established that yesterday. Então a gente estabeleceu isso ontem. By the way, those who are watching this video, a propósito, aqueles que estão assistindo esses vídeos. Yesterday's presentation where we covered a lot of this material. Ontem na apresentação de ontem a gente cobriu a maior parte desse material. Won't be available on the internet. Não vai estar disponível na internet. But there was a technical problem and the presentation wasn't recorded. Então, porque houve um problema técnico da apresentação que não foi gravado. So, there's the fallowness, the plowing, former rain, latter rain and harvest.
Então existe o matagal, o arado, chuva temporã, serôdia e colheita. Só para ter um ponto de referência para nós. Isso seria o atamento. Que muitos de nós estão familiarizados com o conceito do atamento. Foi mencionado alguns dias atrás. Muitas das pessoas novas aqui eles entendem as coisas novas do movimento, mas não entendem as coisas fundamentais. Então, isso é um exemplo disso. O conceito da colheita talvez não seja claro, mas o atamento é claro. Então, a gente vai tomar esse modelo e vamos aplicar. Vamos aplicá-lo a diferentes histórias e diferentes aplicações. Dispensações. A gente vai olhar para a história milerita. A gente vai olhar para os sacerdotes, levitas e netineus. E a outra linha que vamos olhar é a linha dos 144.000. E eu acho que às vezes vamos prematuramente para a linha do sacerdote. E eu acho que algumas vezes a gente vai para a linha de reforma dos sacerdotes de forma prematura. Antes de fazer um trabalho base e de colocar algumas coisas básicas no lugar. E a forma como eu faço isso é olhando para os 144.000. As pessoas frequentemente pensam na linha do Adventismo. E eu estou sugerindo que esse termo não é uma norma. Quando as pessoas dizem isso, a pergunta que eu faria é: o que isso significa? Porque todos nós podemos conceber o que é um sacerdote e o que é um levita. E nós não sabemos o que são os 144.000. Porque a gente, todos nós sabemos quem são os 144.000, porque a gente tem informações especiais sobre ele. E agora, quando a gente olha para a história milerita, a gente tem 1798, abril de 1844, then we had July 44. Então a gente tinha julho de 1844. August 44. Agosto de 1844. And October 44. E outubro de 1844. Then we had 1850. Então a gente tinha 1850. And 1863. Em 1863. This part of the line can be confusing. Essa parte da linha pode ser confusa. Because we're not very familiar with it. Porque nós não estamos muito familiarizados com ela. And I would ask the following question to people. E eu perguntaria a seguinte pergunta para as pessoas. When the subject of the binding off was introduced into our movement. Quando o assunto do atamento foi introduzido no nosso movimento. Foi feito no contexto da linha de reforma dos sacerdotes. Which was all good and well. Que está tudo bem. But I would ask the question, what about the binding off for the Millerites? E eu perguntaria a seguinte pergunta: o que dizer do atamento para os Milleritas? E muitas pessoas não pensaram sobre isso. And some people might say they didn't even have one. E algumas pessoas podem dizer, eles nem sequer tiveram um. E esse conceito não pode estar certo. Ou talvez eles diriam que o atamento seria antes de 22 de outubro. E eu iria sugerir que isso não estaria correto. Assim, eu estou dizendo que o atamento, o que nós vamos chamar de colheita, é aqui.
October 44 and 1863. Entre 22 de outubro de 1844 e 1863. A gente pode criar a linha dos mileritas. And they're now entering into the four generations of Adventism. E agora eles estão entrando nas quatro gerações do Adventismo. Or what we would call the 2520 scattering. O que a gente chamaria do espalhamento dos 1520. Which was mini, mini, tekel yufasin. Que é Mene Mene Tekel Ufarsin. E se você soma eles, you get 126 shekels, você vai obter 126 which works out shekels, to be 2520 gera, que te dá 2520 geras. And it's no coincidence, e não é coincidência that this 126 que esse 126 is similar to the 1260. É similar aos 1260. And if you divide this by 10, se você dividir isso por 10, or another way to express this, uma outra forma de expressar isso would be one tenth of 1260, seria um décimo de 1260, que seria 126. So the reason we can go from 1260 to 126, a razão por que nós podemos ir de 1260 para 126 é por causa desse número de um décimo. So, I'm saying the number one tenth, e eu estou dizendo que o número um décimo is a symbol of Bible prophecy, é um símbolo de profecia bíblica. And what is one tenth equal? E o que é igualado a um décimo? Symbol of what? É símbolo de quê? The remnant. Do remanescente. And we can take that from two Bible verses. E a gente pode tirar isso de dois versos bíblicos. Isaiah, Isaías, chapter 6, capítulo 6, and Revelation, e Apocalipse, chapter 11, capítulo 11. In both chapters, em ambos os capítulos, you'll see the number one tenth, você vai ver o número um décimo, and you'll see it's connected to something that's left over. E você vai ver que está conectado com algo que foi deixado. So one tenth becomes a symbol of the remnant. Então um décimo se torna um símbolo do remanescente. Two independent stories. Em duas histórias independentes. It can be put back into this 1260 to generate 126. E pode ser colocado de volta nesse 126 para gerar ele. So the 126. A palavra is a symbol of the 1260. 126 é um símbolo da palavra 1260, e quando não é aplicado à mulher de Apocalipse 12, porque quando é a mulher que é espalhada, quanto tempo é? 1260. Mas depois disso, o dragão vai perseguir a semente da mulher ou o remnant. O dragão vai perseguir a semente da mulher ou o remanescente da mulher. Então, quando a perseguição do remanente acontece, não pode ser por 1260 anos. Tem que ser por 126 anos. E nós discutimos isso ontem. E a gente discutiu isso ontem. Quando a terceira mensagem angélica aparece na história aqui em 1844, a mensagem do Evangelho foi desenvolvida para ser dada ao mundo e Cristo teria retornado rápido. Mas a sequência de capítulos nos primeiros escritos gives us a number of clues. Nos dá uma série de dicas. A firm foundation or a firm platform here. A gente tem uma firme fundamento, uma firme plataforma then aqui. Spiritualism and covetousness. Então, espiritualismo e cobiça. And covetousness is the Laodicean condition. E cobiça é a condição laodiceana. Because we entered into Laodicea in 1850. Porque entramos em Laodiceia em 1850. Which was going into worldliness, que era ir para o mundanismo. What experience would that be? Qual experiência seria essa? If you are supposed to be
a subject of the kingdom of heaven, se você deve ser um súdito do reino do céu, mas você acaba se tornando mundano. This is the experience of Pergamos. Essa é a experiência de Pérgamo, where paganism, onde o paganismo, worldliness, o mundanismo, dragon power, o poder do dragão, ends up infiltrating itself into the church, termina se infiltrando na igreja. And that's the third church, Pergamos. E essa é a terceira igreja, Pérgamo. And then what's the consequences of that gonna be? E quais são as consequências serão aqui que vão acontecer? Thyatira. Tiatira. Punishment. Punição. And who's gonna punish us? E quem é que vai nos punir? There's only one person that's allowed to punish God's church. Só existe uma pessoa que pode punir a igreja de Deus. This is the mistake that brethren made in the book of Joel, chapter 2 and chapter 1. Esse é o erro que os irmãos fizeram no livro de Joel, capítulo 1. Some brethren developed a model. Alguns irmãos desenvolveram um modelo. They misapplied the rules. Que eles aplicam de forma errada as regras de fazer texto-prova. Let me tell you, you can't just proof text this way. Deixa eu te dizer uma coisa, você não pode simplesmente fazer texto-prova dessa forma. You can't just do this, locust and locust. Você não pode fazer só isso, fazer gafanhoto e gafanhoto. If you find locusts in Revelation 9, you can't just say because you find locusts in Joel 1, that they're the same thing. Você não pode dizer que só porque você encontrou a gafanhoto no capítulo 9 de Apocalipse e você encontra no capítulo 1 de Joel, você não pode dizer que são os mesmos. Você tem que olhar para o contexto e não só o contexto histórico. Você tem que fazer a pergunta, quem pode punir quem? In this discussion, e nessa discussão, there are three people. Existem três pessoas: Jerusalem, Jerusalém, Babylon, Babilônia and Islam. E o Islã. So the question is, então a pergunta if people get into trouble, as pessoas estão entrando no problema, em rebelião, who punishes whom? Quem é que está punindo a quem? I'm saying, eu estou dizendo, when these people go into sin, quando esse povo entra em cena, the only people that are allowed to punish them, a única pessoa, os únicos povos que podem puni-los são Babilônia. Islam is not allowed to do that. It's not their job. O Islã não é permitido fazer isso, não é so o trabalho deles. Book of Joel, então quando você vai ao livro de Joel, you see this is some kind of punishment upon God's people, você vê que isso é algum tipo de punição sobre o povo de Deus, prophetically, profeticamente, not just proof texting. Não só fazendo texto-prova, você saberia que eles têm que ser um símbolo de Babilônia. Isso é ainda antes de você ir ao texto. Mesmo antes de você ler cuidadosamente, você deveria notar isso e saber isso. Então, quando Babilônia entra numa bagunça, quem é que vai punir Babilônia? Esse grupo. So here God's people have gone into apostasy, compromise. Então aqui está o povo de Deus que entrou em apostasia ou compromisso ou e eles se tornaram Pérgamos. E agora eles vão ser punidos porque eles se tornaram Tiatira. Quem vai punir a eles? Has to be Babylon. Tem que ser Babilônia. So, Babylon is the king of the north. Então Babilônia é o rei do norte. Now, by the time you get into this history, então ao tempo que você chega nessa história, I think I heard someone say, this is Rome. Eu acho que eu ouvi alguém dizendo que isso é Roma. So, Rome is gonna begin to punish God's people here. Então Roma vai começar a punir o povo de Deus but aqui. I thought Rome received a deadly wound here. Mas eu achava que Roma tinha recebido a ferida mortal and aqui. It hasn't even begun to take down the first territory yet. E ele ainda não começou nem tomar então, o seu primeiro território. Então como é que ele está nos punindo? What is the punishment? Qual é a punição? Three. Wine. É o vinho. It's the wine of Babylon that they're offering us. É o vinho de Babilônia que eles estão nos oferecendo. So from this history, então nessa história, we begin to imbibe the wine of Babylon.
Nós começamos a ser embebidos com o vinho de Babilônia e começamos a entrar numa bagunça. Em qual bagunça estamos nessa história? É a condição laodiceana. A condição laodiceana foi planejada, desenhada e projetada por Satanás. Nós somos vítimas. Se a gente pudesse dizer, nem mesmo é nossa culpa que somos laodiceanos. A gente está de volta aqui. Eu não estou dizendo que a gente não podia ter resistido, claro que não. Mas o que eu estou dizendo é que não é algo que a gente decidiu fazer. Now, what I want to suggest is this. Então, o que eu quero sugerir é isso. When we talk about Laodicea, quando falamos sobre Laodiceia, what does Laodicea mean? O que Laodiceia significa? Not that. Laodicea means judgment. I know that, and I'm not asking for blind naked. Eu sei que significa julgamento e também não estou perguntando se é cego e nu. Lukewarm. Morna. I want to use the word covetousness. Eu quero usar a palavra cobiça. And if you read the chapter on covetousness, se você lê a palavra cobiça, it means worldliness. Significa mundano. So if you're worldly, se você é mundano, where would you be looking? Para onde você estaria olhando? Would you be looking up? Você estaria olhando para cima? Or down? Ou para baixo? Down on the world, because it's worldliness. Para baixo, para o mundo, porque é o mundano. So, the classic definition of Laodicea is worldliness. Então, uma definição clássica de Laodiceia é mundanismo. Most of us are familiar with that. É, a maior parte de nós está familiarizados com isso. When are we going to come out of the Laodicean condition? Quando é que nós vamos sair da condição laodiceana? Let me draw a bigger line. Deixa eu desenhar uma linha maior aqui. 1850, nos tornamos Laodiceia. Nós somos laodiceano todo esse caminho. Quando a gente sai dessa situação? No tempo do fim. 1989. A condição laodiceana chega ao fim no tempo do fim. Now, if we're going to define Laodicean, agora, se a gente for definir laodiceano as worldliness, como mundanismo, what is worldliness? O que é mundanismo? You love money, você ama o dinheiro? You love your house, você ama a sua casa? If you want to make it benign, the cares of this world, se você quiser dizer, você ama os cuidados you desse mundo, want to get on. Você só quer receber. So why would that stop here? Então por que isso acabaria aqui? In 1989. 1989. What is our message in 1989? Qual é a nossa mensagem em 1989? One word. Uma palavra. I'll give you a clue. Eu vou te dar uma dica. Here we are. Aqui estamos nós. In the time of Paul. No tempo de Paulo. The time of Paul is the time of Christ. O tempo de Paulo é o tempo de Cristo. The New Testament. Novo Testamento. Jesus, ascended to heaven, Jesus sobe ao céu. What's everybody's message? E qual é a mensagem de todos? Jesus is going to. Jesus diz, estou return. Indo para. So, eu vou retornar. From this moment on, então desse momento até para frente, a mensagem. Jesus is about to return. É que Jesus está prestes a retornar. And what's the problem with that message? E qual é o problema com essa mensagem? No time. Que não existe tempo. Because if you ask me when, porque se você me perguntar quando, I say, I don't know. Eu vou dizer, não sei. All I know, tudo que eu sei it's sometime after the man of sin will be revealed. É que é algum tempo depois que o homem do pecado será revelado. What happens in 1798? E o que acontece em 1798? So the message is, algumas das mensagens. Second Advent. Segundo Advento. The problem is, it's no time. O problema é que não existe tempo. What's the gospel message in 1798? Qual é a mensagem do Evangelho em 1798?
The second advent. É o segundo advento. It has not changed. Não mudou. This is the gospel. Esse é o evangelho. So there's no change in the message. Então não existe mudança na mensagem. But there is a change. Mas existe uma mudança. Because what happens in 1798? Porque o que acontece em 1798? With respect to the gospel message. A respeito da mensagem do evangelho. Here you're saying the second advent. Aqui você está vendo que o segundo advento. Você diz o segundo advento, mas não sabe quando. O que está acontecendo aqui? Time. Você tem o tempo. So now we know the time. Agora a gente sabe quando, o tempo. And the time is when? E o tempo é quando? 1843. Em 1843. Here in 1818. Aqui em 1880. What does William Miller 1818. O que que Guilherme Miller de forma confiante diz? Because he already knows the answer. Porque ele já sabe a resposta. 25 anos. About 25 years. Cerca de 25 anos. Because I know the time. Tudo vai terminar porque eu já sei o tempo. So there's this Laodicean condition running through our church. Então existe essa condição laodiceana aqui que vai passando pela nossa igreja. And what happens here at 1989? E o que acontece aqui em 1989? When the first angel's message comes down. Quando a primeira mensagem angélica desce. What do we suddenly say? Que nós de repente dizemos. Sorry? We know what? O que que nós sabemos? We know the time. Nós sabemos o tempo. The time of what? O tempo de quê? The Sunday law. O tempo do decreto dominical. We now know. Agora a gente sabemos. That the Sunday law is here. Sabemos que o decreto dominical está aqui. And now we begin to track events. E agora a gente começa a rastrear os eventos. How do you know that the Sunday law is here? Como você sabe que o decreto dominical está aqui? How are you able to know that information? Como você está capaz de saber essa informação? Because you have to go back into inspiration. Porque você precisa voltar à inspiração. And you have to reread. E você tem que reler. The books of Daniel and Revelation, os livros de Daniel e Apocalipse, particularly Daniel 11, verse 40 to 45, particularmente Daniel 11, 40 a 45, and you have to have a correct understanding of those verses. E você precisa ter um entendimento correto desses versos. So what's happening here in 1989? Então o que está acontecendo aqui em 1989? That happened here in 1798. Que aconteceu aqui em 1798? The book of Daniel, o livro de Daniel, is unsealed. É aberto. So what gets unsealed here? O que é que se abre aqui? The correct prophetic understanding. O correto entendimento profético Daniel, do livro de Daniel. And its associate book, the book of Revelation. E é associado com o livro de Apocalipse. That gives you clarity on what's going on here. Que te dá claridade sobre o que está acontecendo aqui. Because it wasn't clear here. Porque não estava claro aqui. So when you come to our history, então quando você vem à nossa história, the book of Daniel is unsealed. O livro de Daniel é aberto. Ou a gente diria a Bíblia é aberta. The unsealing, a abertura. Is it a moral unsealing? Isso é uma abertura moral? It certainly isn't. Certamente não é. Because we don't know more about adultery here than we did here. Porque nós não sabemos mais de adultério aqui do que a gente sabia aqui. The unsealing, a abertura, is on prophecy. É na profecia. So I don't want to use the word unsealing. Eu normalmente uso a palavra abertura. I want to use the phrase a correct understanding. Mas eu quero usar a palavra um entendimento correto dessas palavras, desses versos. Então, em 1989 nós vamos corrigir que a Igreja Adventista understanding entende of what? Tem um entendimento de quê? Not morality. Não é moralidade. Prophecy. De profecia. Why do we need to correct our understanding of prophecy? Por que que precisamos corrigir o nosso entendimento de profecia? What condition have we been in before? Qual é a condição que nós tínhamos estado antes? We've been in a Laodicean condition. Nós estávamos numa condição laodiceana. So,
Quando eu tenho que Laodiceia é igual a mundanismo, isso está correto. Mas existem outros componentes da condição laodiceana. A nossa igreja certamente não está ciente disso e eu acho que nós não estamos cientes disso. A condição laodiceana não é entendimento de profecia. É não entender profecia. É não entender profecia. Qual é a profecia que a gente não entende aqui em 1850? É a terceira mensagem angélica. Então a gente não entende profecia e é especificamente a terceira mensagem angélica. E é isso que Jones e Wagner vão tentar fazer. By the way, just for the public record, a propósito, só para o registro público, algum tempo atrás, eu fiz um relato. Relatei que A.T. Jones, quando ele se apostatou, ele se tornou um guardador do domingo. Eu não acho que isso seja correto. Ele se manteve guardando o sábado. E ele se juntou a uma igreja de sabática independente. Então eu quero consertar a bagunça que eu fiz, porque eu falei isso algumas vezes. Então, o que eu estou dizendo é que logo que você possa ver que a condição laodiceana é que não entende profecia, o assunto das quatro gerações, as falhas na nossa igreja e a criação desse movimento no tempo do fim. Para mim, all makes sense now. Para mim tudo faz sentido agora. And what we're doing, o que nós estamos fazendo então? To come out of the Laodicean condition, nós estamos dizendo para sair da condição laodiceana. What we're saying to people is, o que nós estamos dizendo para as pessoas é is not to stop stealing or lying, não é para parar de roubar ou de mentir. It's to understand prophecy correctly. É para entender profecia corretamente. Because at the time of the end, porque no tempo do fim, we're now predicting the Sunday law is here. Nós estamos predizendo que o decreto dominical está aqui. And ask anyone in the church, e pergunte a qualquer pessoa na igreja. They all say, yeah, things look really bad. Todos vão dizer, é assim, as coisas parecem muito ruins. Então, pergunte a seguinte if they coisa. Can say with confidence, se eles podem dizer com confiança that they agree with this term, que eles concordam com esse tempo, com esse this termo. Generation, essa geração will not pass, não vai passar. And no one, e ninguém will confidently say, we're certain, vai de forma confiante dizer que nós estamos certos. And if they try to, e se eles tentarem, you should ask them, how do you know? Você pode perguntar a eles, como você sabe? And when you push, e quando você empurra isso, they will crumble, eles vão crumble, tremer, collapse, eles vão colapsar. E eles vão admitir que eles não sabem. E eles vão admitir que eles não sabem. What don't they know? O que eles não sabem? They don't know the time. Eles não sabem o tempo. Because the time issue, porque o assunto do tempo got buried, se enterrou in our Laodicean condition, na nossa condição laodiceana. Lost track, a gente perdeu o caminho do tesouro especial, precioso que a gente foi dado, e o terceira mensagem angélica, porque Satanás introduziu mundanismo na nossa igreja quando nos tornamos Laodiceia. Mas esse movimento, assim como o movimento millerita, foi criado para voltar com a igreja de volta ao caminho. Então Guilherme Miller vai dizer, eu sei quando Jesus está vindo. Ou quando o juízo vai chegar. E a gente diz, a gente também sabe quando o juízo está vindo. A igreja diz, não.
E a gente diz, está errado, a igreja está errada. Mas a gente precisa entender por que a igreja está dizendo isso. Eu abordei essa parte pequena. Mas eu quero que a gente entenda a importância dessa informação aqui do lado. About what the 126 years actually means. Sobre o que significa esses 126 anos. It's not just some four generation, we're bad people. Não é só quatro gerações com pessoas más. You know, we blame individual men. Nós culpamos homens individuais. These men are victims. Esses homens são vítimas of their own generation. Da sua própria geração. And they're under attack by Satan. E eles estavam sob o ataque de Satanás. And they're being swept up by things that are bigger than them. E eles foram varridos por coisas que eram maiores do que eles. And that's our safety, by the way. E essa é a nossa segurança a propósito. Because we're here now, porque nós estamos aqui agora. And we're being swept up by something that's greater than us. E nós temos sido varridos por alguma coisa que é maior do que nós. And like baptism, e assim como o batismo, relax, se você relaxar buried, e se permitir que você seja enterrado, essas coisas que são maiores do que você vão te tomar, vão te levar, tanto da forma positiva como da forma negativa. Nós realmente precisamos entender que o Senhor está em controle desse movimento. Harvest. Colheita. This is the loud cry. Isso aqui é o alto clamor. And this is the latter rain. E aqui é a chuva serôdia. Former rain. E aqui é a chuva temporã. And the time of preparation. E aqui é plowing. E aqui é o tempo de preparação ou lavrar. And this is fallow. E aqui é onde está o matagal. And we would call this the mystery of iniquity, normally. E a gente chamaria isso normalmente de mistério da iniquidade ou trevas. So you can see the Millerite line, então a gente pode ver que a linha Millerita, using the agricultural model, usando o modelo da agricultura. And I'm saying, e o que eu estou dizendo if you allow the structure to guide and direct, é que se você permitir que a estrutura te instrua ou te dirija, waymark, o marco importante is July 21st. É julho, dia 21. Not August the 15th. Não é 15 de agosto. August the 15th has its own importance. O 15 de agosto tem sua própria importância. But it's this waymark here. Mas é esse esse marco this aqui. Is the critical one. Esse aqui é o crítico. This is the one that the Millerites identified. Esse é aquele que os Milleritas identificaram. Which they would call midnight or midway. O que eles chamariam de meia-noite ou o tempo intermediário. So, we covered this yesterday. Então a gente cobriu isso ontem. We covered this yesterday. Nós descobrimos isso aqui ontem. And all I've just done now, e tudo que eu fiz agora is explain a little bit here, é explicar um pouquinho aqui about what the Laodicean condition is. Sobre o que é a condição laodiceana. It's not just worldliness in some generic sense. Não é simplesmente mundanismo num sentido moral ou genérico. Esse mundanismo está tirando o seu foco. Eu vou agora mudar de agricultura para construção. Eu vou entrar em Esdras, Haggai, Ageu e Zacarias. Quando você pega esses três livros, você entra no modelo de construção. What we're doing, this worldliness, o que nós estamos fazendo com esse mundanismo é que a gente parou de construir o templo and we're building our own homes. Estamos construindo nossas próprias casas. That's what they would teach. É isso que eles ensinariam. So, this worldliness, esse mundanismo, então, not just worldliness in the way we would think. Não é simplesmente mundanismo na forma como it's a gente not pensa. Doing the thing that we were called to do. Não é fazer as coisas da forma que a gente foi chamado a fazer. Fomos chamados para fazer. And what are we called to do? O que estamos chamados a fazer? Give the third angel's message. Dar a terceira mensagem angélica. And the third angel's message, e a terceira mensagem angélica requires requer visibility, visibilidade
of where you are in time. De onde você está no tempo. Now this problem arose really quickly in our church. Agora esse problema chegou ou se levantou muito rápido because na nossa igreja. People who are going to time set. Porque as pessoas vão começar a marcar tempo. E a irmã White vai ter que lidar de forma muito forte com esse assunto. Por que ela se opôs à marcação de tempo? A minha sugestão é porque marcar tempo é mover os marcos proféticos. Porque o que eles vão fazer é ignore the first and second angels' messages. É ignorar a primeira e segunda mensagem angélica. This history here. Dessa história aqui. And they want to move this waymark. E eles vão mover esse marco aqui. And she won't allow people to move the waymark. E ela não vai permitir que as pessoas movam o marco. So she's going to say no time setting. E ela vai dizer sem tempo, sem marcar tempo. And what I believe we've done. E o que eu acredito que eu fiz church, na nossa igreja, que nós fizemos na nossa igreja, that concept, that phrase, é que a gente tomou aquela frase, aquele conceito. No inglês, a gente usa uma frase, tipo, uma vez feita, vergonha duas vezes. A gente ficou com vergonha, a gente resolveu um problema aqui, a gente nunca mais quer aquilo, porque a gente está com vergonha daquilo. Like a gente é como we have some forbidden passages that we're not allowed to discuss or talk about. Judeus que tem algumas passagens proibidas que a gente não é permitido falar ou discutir what mais. Not allowed to discuss? O que, que os judeus não podem discutir? Which, qual o livro? Daniel, chapter 9. Daniel capítulo 9. Why? Por quê? What's the subject? It's time. Porque o assunto é o tempo. And we've imbibed this spirit from Adventism. Então a gente foi embebido desse espírito do Adventismo, que a gente não possa parecer fanáticos. By the way, have you heard that concept before? A propósito, já ouviu aquele conceito antes? What the fourth generation people like? Como é as pessoas da quarta geração? What's their problem? Qual o problema deles? When these Protestants come to them, quando esses protestantes chegam a eles, and they say, you people are fanatics. E eles dizem, seus povos são fanáticos. You're apostates. Vocês são apóstatas. You're not even real Christians. Vocês nem sequer são cristãos reais. Nós nos desculpamos. And we write a book. E a gente escreve um livro. Don't use that one. Eu não quero usar esse. We write a book, e a gente escreve and we say, um livro. See, this book proves we're nice people. E veja como esse livro prova que a gente é um povo legal. Questions on doctrines. 1957. Questões sobre doutrinas, 1957. I'm suggesting. Eu estou sugerindo que nós devemos ser cuidadosos que não caiamos nessa armadilha. We start investigating inspiration and people say that passage is out of bounds. Quando a gente começa a investigar as escrituras e as pessoas começam a dizer que essa passagem está fora do assunto. Why are they saying that it's out of bounds? Por que eles dizem que isso está fora de questão? Que não pode entrar? Isso não está fora de questão aqui. If you study Bible verses long enough, se você estuda os versos bíblicos por tempo suficiente, se você está tendo metodologia por tempo suficiente, realized, uma coisa que eu me compreendi, long, e eu não tenho feito isso muito tempo, is I know how easy it is to misread things. Eu sei como é fácil ler mal as coisas. And I'm asking the question, e eu estou perguntando a seguinte pergunta. Are we misreading inspiration? Será que estamos lendo de forma errada a inspiração? Because there's people who are going to tell you it's plain black and white. Que tem pessoas que vão nos dizer que é claro, é preto no branco. I've heard that lots of times. E eu já ouvi isso várias vezes. And I've been proven wrong, and I've proved people wrong. E eu fui provado que está errado e já provei que as pessoas estão erradas. So, I wanted to introduce this now, então eu quero te introduzir isso agora. And to put it on hold. I don't want to go any further. E colocar isso em espera, porque eu não quero ir muito longe. Then, at the end, maybe I want to make some more points on this. E talvez no fim eu faça mais algum ponto sobre isso.
Então, all I've just done is explain what I understand the Laodicean condition to be. Tudo que eu fiz foi explicar o que eu entendo ser a condição laodiceana. It's a rejection. É uma rejeição of our prophetic message. Da nossa mensagem profética. Só dizer mais um ponto antes que eu esqueça. This is Thyatira. Isso aqui é Tiatira. And in Thyatira, então em Tiatira, there's a problem. Existe um problema. When God, quando Deus speaks to the churches, fala para as igrejas, he does it through the angel. Ele faz isso através dos anjos, do anjo. So I want to ask the question, is the angel of Thyatira good or bad? Então eu vou te fazer a pergunta, o anjo de Tiatira é bom ou ruim? Nana was playing games, playing ball with me. She don't know answer. As pessoas estão jogando bola comigo. Eu quero uma 218. Dá uma resposta. Unto the angel of the church in Thyatira write these things, saith the Son of God, who hath his eyes like unto a flame of fire, and his feet like unto fine brass. E ao anjo da igreja de Tiatira escreve isto, diz o Filho de Deus, que tem os olhos como chama de fogo e os pés semelhante ao latão luzente. I know thy works and charity and service and faith and thy patience and thy works, and the last to be more than the first. Eu conheço as tuas obras e a tua caridade, o teu serviço e a tua fé e a tua paciência, e que as tuas últimas obras são mais do que as primeiras. Tudo que está dizendo é que eles ficam melhores no fim do que eles eram no início. Mas tenho contra ti algumas coisas. Porque tu sofres that woman Jezebel, que tolerares de que Jezabel, mulher que se diz profetisa. Quem é Jezabel? The wife of a mulher de Ahab. Acabe. So it's the wife of Ahab, and who's with them? É a mulher de Acabe. Quem está com eles? The false prophets. Os falsos profetas. So you've got the threefold union here. Então você tem aqui as três a união tríplice. From 1863 aqui. Onwards. Então de 1863 para frente. Se isso é Tiatira e é. This is the history that we're in. Essa é a história na qual estamos. The angel of Thyatira, o anjo de Tiatira. The leaders of our church, os líderes da nossa igreja. What they're doing. É isso que eles estão dizendo, fazendo. They suffer, eles sofrem. They allow, ou eles permitem, eles toleram. Jezabel. The papacy, o papado. Who calls herself a prophetess, que se chama what a profetisa. Prophet's allowed to do, o que, que os profetas podem fazer? That priests are not allowed to do. Que os profetas, que os sacerdotes não podem. They can do what? Eles podem fazer o quê? They can change inspiration. Eles podem mudar a inspiração. They can reapply verses. Eles podem reaplicar os versos. So when you get the fourth commandment that says Sabbath, they can change it to Sunday, can't they? Então quando você tem o quarto mandamento que diz que é o sábado, eles podem mudar esse mandamento, não podem? They have that authority. Eles têm essa autoridade. I don't want to say yes. No, so this woman Jezebel. Então essa mulher Jezabel. In this history here, nessa história aqui. Is being allowed by our leaders. Está sendo permitida pelos nossos líderes. To change something. De mudar algo. And our leaders, are they allowing her to change Sabbath to Sunday? Nossos líderes estão permitindo ela mudar do sábado para o domingo? No. Não. They're not allowing that. Eles não estão permitindo isso. Are they allowing the church, será que eles estão permitindo a igreja católica the false prophets, apostate Protestantism, através dos falsos profetas do protestantismo say we believe in a wrong concept of the state of the dead. Que dizer que a gente acredita num estado diferente do estado dos mortos. Are they allowing that in our church? Será que eles estão permitindo isso na nossa igreja? They're not. Não estão. So we have to know, então nós temos que saber our leaders que nossos líderes are allowing estão permitindo some concept or doctrine from Jezebel, algum conceito ou doctrina de Jezabel to enter into our church, de entrar em nossa igreja to teach,
para ensinar and to seduce e seduzir you, você, the laity, os leigos, os servos, and to commit fornication and to eat things sacrificed unto idols. E para cometer prostituição e comer coisas que são sacrificadas a ídolos. Com quem vai ser cometida a prostituição? Are we gonna commit fornication with Jezebel? Vamos cometer prostituição com Jezabel? No. Não. With the kings of the earth. Com os reis da terra? Kings of the earth are the earth. Com os reis da terra, os reis the da terra. Earth is the world. A terra é o mundo. So we're gonna commit fornication with the world. Então vamos cometer fornicação com o mundo. That's called worldliness. Isso é chamado mundanismo. It's the Laodicean condition. Isso é a condição laodiceana. We have to be able to juggle. Nós precisamos ser capazes de multiple church experiences on top of each other. De juntar muitas experiências de igrejas uma no cima da outra. So all I'm suggesting, então tudo que estou sugerindo is the condition that we're in here, é que a condição que nós temos aqui, which was all this that I put on the board, que é tudo aquilo que eu coloquei no quadro, is a satanic attack by the papal church, é um ataque satânico da Igreja Católica papal, através do protestantismo apostatado, that we have imbibed, we have been seduced, que fomos embebidos e fomos seduzidos. We have been taught. Nós somos ensinados. And it's not Sunday, and it's not the state of the dead. E não é sobre o domingo e não é sobre o estado dos mortos. She's got something else up her sleeve. Ela tem algo para tirar da cartola. And we'll talk about that later. E nós vamos falar disso mais tarde. So I'm saying this July 21st is the key date. E eu estou dizendo que a data chave aqui é julho, dia 21 de julho, meio do caminho. E o que agora vamos fazer take this concept é tomar esse conceito and bring it to the line of the 144,000, e trazer a linha dos 144,000, which we might call the line of Adventism, que a gente pode chamar a linha do Adventismo. We're gonna have to collect lots of data. Nós vamos ter que coletar uma série de bastante dados, the places that you'd wanna go, e o lugar que queremos ir would be the story of redemption. Seria a história da redenção. It would be spiritual gifts. Seria os dons espirituais. The spirit of prophecy. Espírito de profecia. Great controversy, 1888 edition and the 1911 edition. O grande conflito, a edição de 88 e a edição de 1911. Existem outros lugares. But these are the major places that you'd want to go to. Mas esses são os lugares maiores que você quer ir. Another important area you want to go to is Testimonies to the Church, Volume 1. Outro lugar que você quer ir é Testemunhos para a Igreja, Volume 1. From around chapter 20 to around 35. De cerca do capítulo 20 ao 35. In fact, the first part of Testimonies to the Church, Volume 1 is actually spiritual gifts. Na verdade, a primeira parte do Testemunhos para a Igreja, Volume 1 é os dons espirituais. You need to collect all this data. Então você precisa coletar todos esses dados para ser capaz de desenvolver uma ilustração compreensiva das eventos do tempo do fim. Então quando a gente faz isso, and we develop the line, a gente desenvolve uma linha for the 144,000, para os 144,000. We'd begin it here. E a gente começaria aqui em 1989. Você teve aqui o tempo do fim e o tempo do fim. Isso é Daniel 11, verso 40. Hold on to that thought. Segure aqui nesse pensamento. Let me just take you one step back. Deixa eu te voltar você para um passo so anterior. Para que eu possa conectar esses dois passos, esses dois We're pensamentos de uma forma só. Estamos em 1844. Terceira mensagem angélica chegou. It's running through history. Ela está percorrendo pela história. And at some time, em algum ponto, this message is going to be empowered. Essa mensagem será fortalecida. E ela será fortalecida aqui no decreto dominical. You go from the Sunday law,
Então você vai do decreto dominical até o fechamento da porta da graça, Daniel 12:1. Até o segundo advento. 1798. O período das trevas. Então quando você tem essa linha, é exatamente o mesmo modelo. Só agora eu vou preencher os espaços. Aqui é o matagal. Plow. Aqui é o lavrar. Former rain. Chuva temporã. Latter rain. Chuva serôdia. Harvest. Colheita. If you did a cursory study, então você, a superficial study, se você fizer um estudo superficial, in the spirit of prophecy, no espírito de profecia, Ellen White will say things like this. A irmã White vai dizer coisas como essas. And she's living here. E ela está vivendo aqui. She says, don't wait for the latter rain. Ela fala, não espere pela chuva serôdia to sort your character out. Para resolver o seu caráter. It's now. É agora. In the former rain, na chuva temporã, that you need to straighten your lives out. Que você precisa consertar a sua vida. And character development needs to be worked out today. E o desenvolvimento do caráter precisa ser resolvido the hoje. Point I wanna make, e o ponto que eu quero fazer is she's gonna connect the Millerite history with our history in this progressive line. É que ela vai conectar a história millerita com a nossa história nessa linha progressiva. And this template really does make it simple to see. E esse modelo faz isso faz ser muito simples de ver. And it's because of this idea, e é por causa dessa ideia que nós não devemos esperar a chuva temporã para fazer as coisas, mas sim a chuva temporã. She says it's too late. Ela diz que é muito tarde. Think about Pentecost. Pense sobre o Pentecostes. When Pentecost happens, quando o Pentecostes acontece, the purpose of Pentecost, o propósito do Pentecostes, the outpouring of the Holy Spirit, o derramamento do Espírito Santo, it wasn't to straighten your character out. Não era para resolver ou ratificar it o seu caráter. To give you power, era para te dar poder to preach the everlasting gospel. Para pregar o Evangelho Eterno. Not to serve yourself, but it's to serve others. Não é para servir a você, mas é para servir a outros. So she'd say something like this. Então ela iria dizer too algo late. Como isso. É tarde demais. And because she uses this concept of too late, e porque ela usa esse conceito de tarde demais, this argument to say this is the close of probation. A gente desenvolveu esse argumento de dizer que esse é o fechamento da porta da graça. But what I wanna do, mas o que eu quero fazer is use the terms that we're given through inspiration. É usar os termos que foram nos dados pela inspiração and the agricultural model. E o modelo da agricultura. The fact that things are too late, o fato de que as coisas são tarde demais, doesn't define close of probation. Não define o fechamento da porta da graça. Because close of probation, porque o fechamento da porta da graça means the end of testing. Significa o fim do teste. And I can assure you, eu poderia te mostrar when you get to this point here, que quando você chega nesse ponto aqui, everyone is still being tested. Todo mundo ainda está sendo testado. The fact that your cases not have been decided, but just the fact that they're not going to change doesn't mean your probation's closed. O fato de que seu caso não tenha sido decidido ou que não pode mudar não quer dizer que foi fechado, que acabou. That your decisions won't change. O fato de que suas decisões não vão mudar is not the definition that I understand from inspiration of what close of probation means. Não é o que eu entendo que seja a inspiração dizer de que sua provação acabou. In this history here, porque nessa história aqui, people are still being tested. As pessoas ainda estão sendo testadas. Probation closes here. O fechamento da porta da graça acaba aqui. We'll develop this argument as we move on. Nós vamos desenvolver esse argumento ao movermos, ao avançarmos. All we have done in this movement, tudo que fizemos nesse movimento, I want to say that because we haven't done that much. Eu quero dizer isso porque nós não fizemos assim tanto. You know, God's done so much, we only do a little bit.
Deus fez tanto e a gente só fez uma parte, entende? Nós somos fracos e débeis e não temos muito o que esperar de nós. Tudo que fizemos foi introduzir Ezequiel 37 na mistura, no meio. E o que eu quero dizer com isso tudo que a gente fez foi dar duas profecias, mas isso faz toda a diferença. E então essas duas profecias, como todos sabemos, são 1989 e 11 de setembro. Isso é tudo que nós adicionamos. Então tudo que isso quer dizer é que no lugar de considerar a chuva temporã de 1844 todo o caminho até o decreto dominical, que é a linha para todo o adventismo, nós pegamos uma linha de progressão e fizemos uma linha de tipologia. E como fazemos isso? Você pega um aparador e você corta a linha. E uma vez que você faz isso, você tem tipologia. Então a gente pega uma linha de progressão e faz uma linha de tipologia. Você corta a sua corda e agora você tem duas peças. Então uma vez que nós fazemos isso, então a gente está de volta nesse aqui nesse passo. Então na nossa próxima apresentação, vamos fazer essa linha aqui. Vamos fazer um resumo breve. Nós usamos o modelo de agricultura, não de casamento e construção. E quando você faz isso, e você aplica sobre a linha millerita, isso te mostra que 21 de julho, meia-noite, é um marco importante. Isso também te mostra que 15 de agosto, o clamor da meia-noite, é um marco separado e distinto. É o marco profético que está no meio da chuva serôdia. E vamos fazer algumas aplicações sobre isso. Dia 22 de outubro é o fechamento da porta da graça. O fechamento da porta. Não existe mais teste. O teste te conduz a todo esse caminho. Mesmo que as coisas tenham todas sido resolvidas ou de julho ou agosto, ela não define o fechamento da porta da graça ou o fim do crescimento. A gente discutiu a condição laodiceana. A condição laodiceana é a rejeição de uma mensagem profética. Então, em 1989, quando corrigimos a nossa mensagem profética, nós estamos chamando as pessoas para fora de Laodiceia, que é um assunto de controvérsia hoje. E a razão porque tem uma controvérsia nesse assunto é porque todos esses irmãos que estão lutando contra nós não sequer entendem o que significa Laodiceia. E eu quero adicionar esse ponto. Essas pessoas que estão lutando contra esse conceito de sair de Laodiceia não acreditam na mesma doutrina. Eles não acreditam na mesma doutrina. Mas eles estão no mesmo campo. Como as pessoas que são anti-território. Como as pessoas que são anti-trinitarianos.
são pessoas que não entendem a condição laodiceana. Eles não são só algumas moscas que estão nos incomodando. Isso é um assunto sério. Porque isso é o movimento da carne santa, mas em outro nome. Mas estou tentando dar uma volta. Não estou tentando colocar um post-it, uma nota de post-it nas testas das pessoas. E o título no meu post-it, eles dizem, esse não é o título certo. Me dá outro. Aí eu digo, não, isso aqui parece muito bom para mim. As pessoas que não entendem a natureza do homem e a natureza de Cristo, eles são pessoas antitrinitarianas, que é o movimento da carne santa, que são as pessoas que não entendem a condição laodiceana, que são pessoas que têm acusado-nos que nós estamos chamando a igreja de Babilônia. Nós todos estamos no mesmo campo, mas eles não, eles estão todos no mesmo campo, mas não entendem isso. Se você quiser ficar nesse movimento, você precisa se tornar um guerreiro muito talentoso. Porque você vai ter que lutar muitas diferentes lutas. Muitas lutas. E eles todos estão vindo de diversas direções. E todos estão reivindicando ser movimentos independentes ou unidades independentes. Mas eles são uma confederação. And they don't realize it. E eles não entendem isso. Let's pray. Vamos orar. Heavenly Father, Pai Celestial, we ask for wisdom and grace. Te pedimos por sabedoria e graça. That we might learn how to fight the good fight. Que nós possamos aprender como lutar a boa luta. The fight of faith. O combate da fé. Lord, please be with us. Por favor, Pai, esteja conosco. Direct us in this, sacred day. Nos direcione nessa hora sagrada, to nesse dia sagrado. De vir a um lugar que possamos ter clareza on what it means to be a Laodicean. Do que significa ser Laodiceia. And what this movement was raised up to teach. E ao que esse movimento foi levantado para ensinar. Be with us and guide us. Esteja conosco e nos direcione. Em nome de Jesus. Amém.